in progress, good things go slow. I'm no saint. I fall and you pick me up again. Got your habits, got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in, I guess I kinda like that. For the first time, you really got my zoados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lado Heart. Rapaziada, mano, hoje é o seguinte, velho. Trouxe meu irmão aqui de Camaro e o meu vô também pra pescar. E aí, vovô? E aí, tá na boa? Vamos pescar? Faz tanto tempo que a gente não se vê. Faz tanto tempo que a gente faz uma pescaria. Não pesca. Faz mais de 4 meses? Ah, faz mais, né? Mais de 4 meses, mas, né? Acho que foi ano passado. Ano passado, né, vô? É, ué. E eu queria tanto vir pescar com o senhor, vô. Sabia? Vamos fazer aquela aposta que nós fizemos outra vez. Quem pega mais? Vamos ver quem pega mais? Vamos. Fechou. Trouxe meu irmão também, que aí, ama a pescaria. Beleza? E aí, Felipão, só na boa? Só na boa. E aí, tá meu pai que não pega nada. Não, não. Eu pego, mano. Não pega nada. Todo mundo sabe que eu pego, senhor. Você sabe que eu pego, eu vou pegar. Vou ganhar. Você não vai ganhar. Vou, Léo. Ó, o pai tem dó do peixe. É o mais fraco. Ele tem dó do peixe. É o mais fraquinho. Ele é o cara que joga cobrinha. Ele vai pegar cobrinha, vai pôr no anzol e vai jogar na água. Não pega nada. Mano, o meu pai não pega peixe nenhum, velho. Na moral, não pega, não pega. Não adianta que ele não pega. É. Ele vê a boinha afundando. Ele vai puxar a vara e faz assim, ó. Isso aqui é a vara, né? Vai assim, ó. Mas eu melhorei. Ih, escapou. Agora eu tô mais. Não é assim? É assim mesmo. Eu tinha dó do peixe, mano. E agora não demais? Você puxa o peixe, mano. Imagina o negócio pegando você. Eu penso. Mas o peixe é pra isso. Você vai ver o quanto eu vou pegar hoje. Demorou. Mano. Vamos partir pegar peixe? Vamos. Vamos pegar peixe então, mano. Tô na pegada. Vamos ver. Quem você acha que vai ganhar? O vô? E eu, vô? Você acha que vai ganhar? Eu sei. Eu acho que é você. Eu acho que é você, vô. Da última vez o vô ganhou e o pai ficou só olhando. Não, mas essa vez eu tenho que mudar. Falou. Vamos só. Ia, Léo, você dá uma cumprimenta, tipo, você vai perder, né? Mano, vamos ver quem vai ganhar essa mega disputa de quem pega mais peixe. Fechou? Rapaziada, chegamos aqui. Bom, rapaziada, escolhi minha vara. Essa aqui, ó. Mano. Essa é top, hein, vô? Ó, liguinha. Mano, eu já vou preparar ela aqui, já vou jogar ela direto na água, porque eu vou ser o primeiro cara a pegar peixe aqui. Rapaziada, é o seguinte, mano. Já preparei aqui minha vara, tá vendo? Minha esquinha tá aqui. Eu vou jogar ela aqui agora. Mano, e tá começado a competição, tá ligado? Seguinte, as varas de todo mundo já tá posicionado aqui. E, velho, vamos ver quem vai pegar o primeiro peixe. Pai. Já tô do jeito, já. O pai já tá assim, ó. Eu vou pegar, eu vou pegar. Pai, você não vai pegar. Na hora de chegar na hora da garra, você não puxa o peixe. Não puxa. Pega, mano. Você não viu. Mano, na moral, eu vou pegar o primeiro peixe e vocês vão ver, velho. Quem você acha que vai pegar o primeiro peixe, mano? Comenta aí, vai. Eu, número 1. Meu irmão, número 2. Meu avô, número 3. E meu pai, número 4. Mano, comenta aí agora. Quem você acha que vai pegar o primeiro peixe na próxima take? Provavelmente alguém já vai ter pegado. Provavelmente vai ser eu. Se eu fosse você, votava em mim. Demorou? Ah, caramba! Que sensação boa! Caramba. O pai pegou o peixe, mano. Deve ser grande, Léo. Pegou o primeiro mano, peixe. Mano, ele tá enroscando outra boia. Vai pegar outro. Cortei a parede. Cortei a parede. Mano, eu uma cobra! Putz, grilo, Léo! É uma cobra, mano! Eita porra! Puta merda, mano! É uma cobra! Pegou uma cobra! Caraca! Puta merda, mano! Pai, é uma cobra mesmo, não é só. É uma cobra, mas o que eu faço não com ela? Só. Mano, meu pai pegou eu falei, uma cobra, mano. Eu falei, mano, que o bicho era louco! Caramba! Pai, pera aí, não solta! Vou chamar o dono! Chama o dono lá! Ô, seu Robles! Seu Robles! Caraca, mano! Eu vou fazer a dona! Pai, tira a cobra daí! Ô, meu pai pegou a cobra! Ô, pai... Vai que isso aqui... Caraca, mano! Sai daqui! Que aí, porra é essa? Sai fora daí! Que é isso? Pai, tá todo mundo olhando. Vai dar choque no cenário aqui, mano. Vai dar choque, mano. Olha o tamanho do bicho, mano. Você é louco, Léo. Vai pegar nós. Mano, vou chamar alguém que entende? Meu Deus, mano. Meu Deus. Ô, Léo, vamos pular na água de volta, mano. Que bicho maluco! Que porra é essa? Chama o vó.
Seu Robles, ajuda aí. Vovô, vem cá, vô. Mano, meu vô foi lá do outro lado. Que loucura. Que bicho. Nossa, já viu isso aqui, moço? É piramboia, né? Piramboia, mano. Deve ser pirado mesmo. Não é pirarucu, tudo igual? Puta merda, mano. Ela parece jogo da cobri. Caramba, mano. Os bagulho acontecem só comigo. Mano, você já viu? Já. Eu nunca vi na vida. Eu não peguei nenhum peixe até hoje. E até hoje não pegou. Meu Deus, meu primeiro peixe é uma cobra, mano. O cara meio duvidoso. Meu primeiro peixe é uma cobra. Mano, meu pai nunca pegou um peixe na vida, mano. Caraca, mano. Puta, bicho. Mano, o bicho tá louco, mano. Pega aí, seu Robson. Não é, não. Eu pensei que era. O quê? É peixe isso aqui, mano? Parece cobra. É cobra, não é cobra? Não é peixe. Eu vou procurar no Google, mano. Olha o seu Robson, ele deixou na mão, mano. Cadê seu Robson? Mano, que é isso, velho? Nunca, mano, tinha visto. Vamos pegar. Não parece aqueles bichos lá que nós joga, Léo? O jogo da cobrinha? Mano, que bonita, mano. Se você olhar bem, mano, ela é bonita. Olha aí, rapaziada. Meu pai pegou. Mano, nós nem tinha. Oh, tá saindo um bagulho dela, mano. Uma gosma daqui. Vamos jogar na água de volta? Essa é aquela que? Doença, é raiva. Mano, como que tira esse bagulho dela, Léo? Sei lá. Nossa. Puta merda, mano. Vamos dar linha. É da linha na pipa. Mano, como que solta agora esse bagulho, velho? Na moral, pegou. Chamou o vô, mano? Mano, o cara falou que era uma piramboia. Mentira, mano. Nunca nem vi falar na vida. Parece uma cobra, mano. Como da piramboia, mano? Aqui, então... Que é piramboia, mano? Nunca vi. Mano, olha isso aqui, rapaziada. Esse bicho é bonito. Que bagulho louco. Pai, você nunca tinha pegado um peixe na vida. E agora eu peguei logo na... Puta merda, mano. Ô, Léo, é sério, mano. Tô mó feliz, mano. Mas é um peixe feio. Piramboia? Outro? É piramboia mesmo? Aí, ó. Deixa eu ver. Ai, que nojo. Putz, seu Robles. Ô, seu Robles. Oi. Nossa. Você já tinha pego na vida isso aí, seu Robles? Forte, hein? Você domina, hein? Olha, a bicha é brava. Parece uma jiboia, seu Robles. Parece jiboia. É, ô, mano. Louco, rapaz. Aí, ó, vamos fazer a reunião da giramboia. É piramboia. É, piramboia. É giramboia. Parece que é um negócio de girocóptero. Cadê? Nossa, o bagulho é forte. Louco. Você é doidão, seu Robles. É lisa. Ela é lisa demais. Ô, mano, por isso que os caras falam... Quando o cara for lisa, eu vou chamar ele de piramboia. Nossa, olha aqui. Tem que tirar um anzol da boca dela, mas como que eu vou tirar? Deixa que eu tiro. Mano, você é doido mesmo, hein? Mano, na moral, nunca tinha visto isso na vida. Parou o parque. Ela engoliu. Ah, ela engoliu. Mano, peraí. Cuidado com ela, mano, porque ela vai soltar. Acho melhor... Misericórdia, Jesus. Ah, não, deixa esse bagulho quieto, deixa pra lá isso aí. Deixa quieto, tem que tirar, ué. Não, nós vamos salvar ela, nós vamos voltar ela lá no lago. Não, meu Deus do céu, que bagulho. Ô, bichinho, abre a boca aí, mano, dá uma força pra nós. Vai morder vocês, isso sim. Ela fechou a boca, mano. Pô, parece um jacaré, mano. Mano, tem 8 mil pessoas aqui. Acabou com a brincadeira, sabe? Veio todo mundo pra ver a piramboia, mano. Por isso que é esse bicho. Parece que é a moça dos moleques ali. Ah, escapou, foi aí, ó. É brincadeira, rapaziada. Pai, você gostou do seu peixe, você pegou? Não, não, nem... Você gostou de pegar a cobra pela primeira vez, pai? Mano, onde que tava essa cobra, Léo? Pai, você pegou uma cobra pela primeira vez. Mano, tem a ver comigo, né, mano? É, aí, o mano, jogo da cobra. Aqui não, cabritinho, aqui! Aqui você vê, mano. Mano, o meu pai nunca pegou um peixe na vida. É o primeiro peixe que ele pega, uma cobra. Que bagulho louco, velho, na moral. A moça veio ajudar a gente. Qual é o seu nome? Neide. Neide, muito obrigado, porque Neide, meu pai, ele nunca pegou um peixe na vida, entende? E a primeira peixe que ele pega... É uma cobra, mano. É uma piramboia. Esse negócio, o bicho é liso. Isso. Como que... Mano... Eu sou muito bom. Pai, como que você consegue, pai? Eu não gosto de falar, mano. Eu falei que eu ia ganhar esse campeonato, hein, Léo? 1-0. Piramboia vale, vale? Vale. Piramboia vale, pai? Vale 10 pontos, vale 10 pontos? Vale 10 de lá. Aê, mano. Vale 10 pontos ou vale 1 ponto só? E ela é... Vale 10? Aê! Mano, eu tô com 10. Será que ela vai... E agora? Vai machucar. Ah, mano, nós temos que soltar ela. A culpa não é minha. Gente, o que ela tá querendo dizer é o seguinte, ela engoliu a isca e, tipo, como ela é muito lisa, foi lá pra dentro, já tá lá, tá quase saindo lá fora já. Muito fundo. Tá muito fundo. Nossa, mano, nunca vi pegar um peixe cobra na vida, tá ligado? Ela trava, ó, rapaziada, o peixe cobra. Mano, cabeça. Mano, ela é muito forte, velho, cuidado pra perder o dedo aí, pai. Meu Deus. Ela fica mordendo igual um jacaré. Como que tá se sentindo segurando a cobra? É uma piramboia. É, seu Robles. Tá segurando a cobra, tá firme? Cobra lisa, né, seu Robles? É feliz. É, seus moleque é liso, hein, seu Robles? Moleque é liso. Aí, ó, ela tirou. Vou soltar ela agora. Aí sim, hein? Meu Deus do céu, acabou com a... Conseguiu, velho! Conseguiu! Valeu, obrigado.
Não, não, joga aí. Negócio de cobra não é comigo não, moça. Eu só jogo o joguinho da cobra só. Vai, vamos jogar. Rapaz, aí foi embora. Eu nem quero pegar mais peixe nesse lugar aqui. Eu vou pegar lá do lado ali. Pegar essa cobra de volta, Léo. Meu Deus. Vou lavar essa mão aí cheia de gosma. Obrigado, tá? De verdade. Do YouTube. Eu gravo tudo. É coisa de doido. Depois te passo o canal. É Léo da Hornet, tá? Tá? Rapaziada, eu gravo de tudo, mano. De tudo. Ó, até meu avô empurrando a água, eu vou gravar agora. Vou te empurrar, vô. Meu Deus do céu. Vô, agora eu vou falar uma coisa pra você. Valeu a piramboia que o pai pegou? Não? Valeu. Essa valeu. É, valeu, né? Valeu 10 tilápia. O pai ganhou esse desafio de hoje? Não, essa aí... Mano, vamos ver se a gente consegue pegar mais. Nunca ele pegou um peixe na vida. Nunca. Quando vai pegar uma piramboia? Mano... Aí, mano, eu vou pegar de novo. Ah, eu tô soltando em mim que agora é o plano 2. Não, perder pro teu pai? É vergonha. Ah, não. Aí é vergonha. Aí é vergonha demais, viu? Eu vim ver como o meu avô tá aqui pescando o lago de baixo, que tá mó com Maria. Quê? Pegou? Vai lá. Ai. Vai lá, vai lá, vai lá. Não, não acredito. Vai lá ajudar teu pai. Eu não acredito que meu pai, mano, pegou outro peixe. Não, não acredito, mano. Não, o meu pai hoje, ele tá cagada, velho. Na moral, velho, na moral. E aí? Mano, essa aqui acho que... Deixa eu ver. É mentira. Me segura. É verdade? Ele vai pegar um. É verdade mesmo? Mano, é um urso. Joga, eu falei, joga. É mesmo, pegou. Ah, rapaz. Puta merda! Escapou! Mano, não acredito. Ah, mano, escapou, é muito. Mano. O bicho é louco, mas vou pôr de novo. Ele tá lá. O bicho é louco, eu vou pôr de novo. Não tá pegando nada hoje, mano. Não tá nem beliscando as boinhas. Ó, tô pronto pra jogar outra vez aqui. E seguinte, rapaziada, eu vou jogar aqui, ó, minha vara na água. E, mano, tomara que eu consigo pegar pelo menos um peixinho pra competir com meu pai, tá ligado? Lembra que eu falei que o peixe que eu pegasse, a gente ia mandar fritar pra comer? Então, já são quase 6 horas da tarde, 5h23, falta meia hora, e até agora eu não comi nada, mano. Cadê a bota? Mano, pegou! Quase que eu pego, mano. Meu Deus. Mano, vamos ver o que meu avô tá aprontando ali, vamos ver se lá no outro lago tá pegando peixe, porque aqui, meu amigo, só tem cobra. Aqui não tem nenhum tipo de peixe, não. Aqui que só tem o que meu pai gosta. Ô, louco, Léo, você vai pensar que é verdade, mano. Vou pegar um peixe piranha. Só pago, então. Mancada, Léo. Eu falei pro meu pai, a gente pesca o que gosta de comer, sabe? Mano, vamos ver o lago do meu avô. O lago do meu avô tá... Só ele tá no lago. Vamos ver o que que tá tendo aqui. Mano, tá um final de tarde bem bonito. E esse lago aqui só tá sendo do meu vô. E aí, vô? Nada! E aí, vô? Pegou nada? Nada, só... Quer ver, ó? Com belisca, só peixinha. Lá tá pior, porque lá nem pequeno tem. Só tem o que o pai gosta de comer. Piramboia. Peixe cobra. Peixe cobra. Quer ver, ó? Quer ver como puxa? Fica ali, ó. Vamos ver. Mamãe. Ixi, já jogou, já fica pulando. Ó, já fica ali, ó. Mas não pega. Deve ser peixinho desse tamanhozinho, um anzol muito grande. Não pega nada daí? Não, olha lá. É mesmo. Fica pulando só. Fica pulando. Mas pelo menos é que você tá brincando lá. Tá brincando. Já comeu tudo a isca, ó. Nossa, é mesmo, hein, vô? Acabou, já fui, já peguei outra isca aí, ó. Já tá no final de novo. Olha lá, ó. Nossa, só pulando. É rapaziada. Hoje o mar não tá pra pesqueira aí. Pesqueira. O que eu falei aqui? Só dá pra piramboia. Mano, não todas. Sei o que aconteceu, velho, na moral. Eu tentei na solução de vir pra cá e meu pai gritar lá falando que pegou um, porque aquela hora que eu vim aqui, lembra que ele pegou? É. Ele perdeu, mas era peixão mesmo. Era peixe? Era mesmo. Peixe. Era a mãe, hein? É, mas perdeu. Mas teu pai é pra pescar é... Não, ele tá cagado. Não pega nada. E quando pega, ainda pega piramboia? É, quando pega, pega cobra. É, e vai fazer o que com uma piramboia? Soltar ela de novo, ué. Eu nem te falo que vai com a cobra. Fala o que você pensou, não. Mano, na moral... Olha lá, ó. Só fica lá. Hoje o dia não tava pescaria, mano. Só tá dia pra cobra hoje. Hoje a gente pegou uma cobra, tá ligado? Só que teve que devolver, porque não dá pra fazer nada com a cobra. Vamos ver se pegou. Ih, não pegou nada. Não, aí, ó. Nem come aí, porque ela só fica só fazendo... Frescurinha. É mesmo, hein, vô? Fica fazendo frescurinha. Vamos ver. Quer ver, ó? É jogar, ela começa. Mas pegar mesmo... Mano, eu acho que o bagulho vai ser o seguinte. Quem pegar
o único peixe. Vai ser campeão. Vai ser campeão. Porque peixe, né? Eu acho que pirambó é peixe também, mas pirambó... Não é peixe, não. Pirambó... Você come aquilo? Eu não como, não. Então, okay. Então não é peixe. É. Acho que deve ter gente que come. Não sei se come aquilo lá. É uma cobra, mano. É uma cobra. Que não dá nem pra pegar na mão. O bagulho gosmenta, escorrega. É, você viu? O vô pegou com força na cobra, né, vô? É, tive que pegar, né? Alguém tinha que pegar na cobra, né? Eu vou lá com o pai. Vai lá. Mano, hoje o mar não tá pra peixe, velho. Na moral, hoje o mar tá sem onda, tá sem peixe. E tomara que eu consiga pegar pelo menos um peixinho, mano. Só pra dar aquela brincada, tá ligado? Eu sou o rei dos pesques, mano. Sou o rei, tá ligado? Tem que conseguir, mano. Tem que conseguir. Opa, pô, não pegou nada lá. Só você que pegou cobra. Vai mais perto, pai, pra você pegar... Léo, eu vou morrer, mano. Vai mais perto. Vai mais perto pra você pegar pirambóia com a mão. Ô, vô, cansou, vô? De lá? O teu pai venceu a... Não, o pai venceu, ele não, pegou hoje, a cobra. Não, ele pegou na cobra e segurou com força. Aquela pirambóia, vou te falar, essa valeu a pescaria. Valeu, valeu. Valeu. A gente acabou com o parque aqui, ó. Podia ter pego até umas 3, 4, 10 tilápia, que não batia ele hoje. Não, ele pegou a pirambóia. Ele pegou um negócio impossível. Pegou um negócio possível, impossível, pai. Como é que se pega uma pirambóia no anzol? Pai. Não, mano. Você mitou, pai, na moral. Sério mesmo, Léo? Mitou, pai. Eu curti que você pegou a cobra. Mano. Gostou de pegar na cobra? Não, Léo, não por a cobra, bancada, mano. Ele ficou feliz por pegar a cobra, mano. Você achou a cobra gosmenta? Ô, Léo, na real, mano, vou falar real mesmo, real. Todo mundo quis pegar a pirambóia, menos eu. Você viu que eu não peguei a pirambóia, mas seu Robles... É, você já foi com a mão. Você pegou a pirambóia na mão e ela já rolou no seu braço. Alguém tinha que ser macho de pegar ela. É, entendi. Porque ele não é. Seu Robles. Ele não botaria a mão. Bancada, meu. Vou chegar lá na sua casa e vou falar, aí, dona Nancy, seu... Dona Nancy é minha avó, que é a esposa do meu avô, que eu vou falar pra minha avó também que meu avô fica pegando a cobra ali. Eu vi, seu Robles. Mas tem que ser corajoso. Essa cobra é lisa. Ele fala, não sei o quê. Eu não entendo muito de cobra. Não é qualquer um assim que vai pegando numa pirambóia assim e segurar ela que nem macho. Sai daí, vô. Olha lá. Rapaziada, mano, eu acho que eu vou embora. Mas não tem mais. Tá escurecendo, ninguém tá pegando nada. Eu não vi ninguém na redondeza aqui do mar pegar nenhum... Nada. Nenhum nada, tá ligado? Pai, você mitou. Você é o único cara que... Pega com a mão, pai. Aqueles negócios lá que os caras batem foto, saem no painel lá. Fala, esse cara já pegou uma cobra, mano. É, pai. Eu sou o cara. Felipe, o que você tem a dizer do pai pegar na cobra? Eu... Calma. Valeu, Felipe. Sei lá. Mano, acabou. Vou tirar as varas da água, porque acabou a pescaria, desistiu, mano. Desistiu, né, Léo? Desistiu. Não tem mais, mano. Melhor. Eu prefiro não pegar nada do que pegar na cobra, pai. Esse é o meu dilema. Agora você prefere pegar na cobra do que não pegar nada. Se não tiver nada, tiver uma cobra pra você pegar, você pega a cobra. Vou falar um negócio. Eu vou jogar a última vez, ó. Sempre assim, vai. Vamos ver. Se liga. Vamos ver se tá pegando. Mano, vou. Acabou a pescaria pra mim hoje. Mano, vai tirar o anzol? Acabou com tudo. E aí, Felipão? Nada hoje? Hoje foi um dia fracassado. Oh. Só o pai que se divertiu, né? Não, mano, eu adorei, mano. Um dia pra mim, cada vez é uma emoção. Vamos nessa, vô? Vamos nessa. Curtiu hoje ou foi dia perdido? Ah, foi um dia perdido, né? Foi um dia perdido, foi um dia perdido. Pra quem tava fazendo uma disputa, quem ia pegar mais... É, foi um dia perdido. Vamos fazer outra disputa. Vamos ter que fazer outra. Vitorioso. Não, vai fazer outra disputa, pai. Agora valendo só com peixe de comer, não cobra. Peguei a chimoinha vitoriosa. Rapaziada, mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, meu, vai pegar a jiriboia, mano. Já deixe muito o seu like. Jiriboca, mano, eu vou deixando o vídeo aqui. Valeu, falou, fui.